Polio, leito inteligente Unimed, já está em funcionamento no hospital para melhorar a experiência hospitalar dos nossos beneficiários e clientes. A iniciativa personaliza o leito do hospital de acordo com as necessidades específicas de cada pessoa, aprimorando a interação entre pacientes e a equipe assistencial, utilizando tecnologia de ponta para agilizar diagnósticos e proporcionar um atendimento mais eficiente. E os pacientes que já utilizaram a nova tecnologia estão animados para contar com um atendimento mais ágil e tecnológico na Unimed Ponta Grossa. Utilizando pela primeira vez o Leo, né, que é uma maneira diferente de comunicar com o paciente, gostei muito, é algo que veio para ficar. Como paciente do hospital, facilitou muito a comunicação, porque você já direciona para quem você está solicitando, ou para a enfermagem, ou para a nutrição, né? Que assim já vai direto para eles, né? E o atendimento vem mais rápido, principalmente para os pacientes que às vezes estão acamados, que não conseguem se locomover. Então eles vão facilitar bastante. Bem-vindo ao futuro da saúde. Aqui, a tecnologia e a empatia se encontram para proporcionar um melhor atendimento.